Olá pessoal, bem-vindos a Live Here. Hoje nós vamos mostrar para vocês uma kitnet mobiliada aqui na Avenida 3. Kitnet tem duas camas de solteiro e dois armários embutidos bem grandes. Escrivaninha. Cozinha com frigobar, micro-ondas, ventilador de teto. Este aqui é o banheiro. No andar de baixo da casa, nós também temos uma cozinha compartilhada, toda equipada. Tem fogão, geladeira. Mesinha, mais uma geladeira aqui. É bem legal. De uso comum.